TJ Regional. Oferecimento Comercial Oliveira, onde é fácil comprar. Sol Magazine, a verdadeira loja do 20. Eletro Ramos Magazine, aqui você quer, aqui você pode. Parafogo Extintores, Rua Magalhães Barata 97, próximo à Câmara Municipal. Loja Centro, o centro de compras. Super Vende Bem, a opção certa da dona de casa. Olá, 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 Tucuruí região. Estamos iniciando mais uma edição do nosso TJ Regional aqui pela TV Floresta, canal 12.1 HD, SBT. Muito obrigado a você também que nos acompanha pelo YouTube. Compartilhe o link com os seus amigos para que eles também possam estar com a gente aqui no nosso TJ Regional. Vamos aos destaques de hoje. Desfile cívico reúne milhares de pessoas na Vila Permanente. Homem é vítima de furto durante madrugada no bairro da Coab. Canadense é preso no Pará com 4 quilos de cocaína. Estas e outras notícias você vai ver agora aqui no nosso TJ Regional, que já está no ar. E FPA estará realizando o simpósio de tecnologia. Olá, nós estamos aqui com o Carla e estamos também com o Roger, eles que vão falar sobre o simpósio que vai estar acontecendo no próximo final de semana aqui no Instituto Federal do Pará. E o simpósio vai tratar de temas muito atuais, né? Tecnologia, vamos falar também sobre inclusão. E a gente começa conversando aqui com o Carla, porque ele tem um convite a fazer à nossa comunidade, né? Reforçar esse convite, que é um evento muito importante, né? De 10 a 13 agora de setembro vai estar acontecendo o simpósio aqui no Instituto Federal do Pará. Isso mesmo, né? De 10 a 13 de setembro nós vamos estar aqui com um simpósio de tecnologia. Os temas desse ano é sustentabilidade e inclusão, ok? As inscrições estão abertas, são gratuitas. Para quem tem dúvida, qualquer coisa, pode acessar o nosso site, tá bom? O site do Instituto Federal do Pará. E o convite está aberto. E para você que está em casa, que tem seu filho e quiser vir prestigiar o evento também, que gosta de tecnologia, a gente vai ter o Espaço Kids também, para você deixar a sua criança, enquanto você fica prestigiando o nosso evento. Ou seja, é uma oportunidade que aqueles pais, né, que têm filhos pequenos, por exemplo, aquela mãe, aquele casal, né, que quer vir para o evento, quer participar, quer aproveitar essa oportunidade, mas fica preocupado com a criança, não tem problema nenhum trazer, né? Não. Vai ter um espaço aqui preparado para cuidar, tá? As crianças entre 3 a 9 anos podem ficar aqui no espaço, enquanto você vem prestigiar o evento aqui. Vamos ofertar uma série de minicursos, de palestras, a qual a gente vai falar para vocês também. Inclusive sobre um tema muito importante, né, que é a inclusão. A gente sabe que esse assunto, ele é um assunto muito amplo, né, muito extenso e que também precisa ser discutido em todos os setores, principalmente num evento como esse. Né? É verdade. A parte da inclusão, pessoal, a gente sempre está trabalhando aqui no Instituto e ela tem que ser trabalhada de forma ampla. Tá? No nosso caso aqui, a gente traz mais para a área da tecnologia. Então, para quem quer conhecer, né, essa parte de tecnologias inclusivas e também vamos estar também trabalhando sustentabilidade, ok? Então, terá uma série de palestras, oficinas, minicursos aqui para que você possa ficar esclarecido, né, sobre o tema e, quem sabe, ter uma ideia aí para nos ajudar também lá na frente. Tá certo. Muito obrigado, professor, pela sua participação. A gente conversa aqui também com o Roger, ele que está também envolvido, né, nesse evento e vai falar sobre a programação. Né? Nós teremos uma extensa programação, teremos uma série de assuntos que serão discutidos e você vai estar também aqui presente. Sim. Sobre a programação do evento, nós teremos palestras como, por exemplo, os desafios para o ensino de matemática e desenho numa perspectiva inclusiva usando tecnologias computacionais acessíveis. Nós teremos também torneios de programação, torneios de jogos e serão ofertados mini cursos com certificados. Ou seja, uma oportunidade, né, para a pessoa que gosta de tecnologia, está precisando de repente se atualizar, é uma hora muito oportuna, um momento muito oportuno para que possa estar participando e aproveitar que as inscrições ainda estão abertas. Né? Sim, sim. É um evento incrível, né, o simpósio de tecnologia, porque abrange muito a área das pessoas que gostam de tecnologia. Entendeu? Então, tipo assim,
Nós teremos também, acabei mostrando, mas nós teremos também a nossa transmissão no YouTube, beleza? Será aberta, né, para quem quiser assistir, mas sobre mais informações, vocês podem acessar o nosso site. E qual que é o site para as pessoas estarem acompanhando, né, estarem fazendo as inscrições, tendo outras informações complementares a essa aqui que a gente está passando, qual que é? É o site do IFPA Campus Tucuri, esse site que está passando aqui embaixo. Tá certo. Muito obrigado, Roger, pela sua participação. Obrigado também, professor. E é isso. Lembrando que de 10 até o dia 13, o simpósio vai estar acontecendo aqui no Instituto Federal do Pará e você é nosso convidado. O caminhão da Sol Magazine chegou e a loja está recheada de novidades para você. Confira! Olá! Hoje a gente está de volta aqui na Sol Magazine e quero falar com você que estava esperando o caminhão chegar. Pois é, já chegou e a loja está completamente abastecida. A gente vai conversar aqui com a Milene, porque a Milene Oliveira tem muitas novidades aqui para a gente. Chegou muita coisa, toalha, camisas, e já está tudo disponível aqui, né? Isso, verdade. Sol Magazine chegou cama, mesa e banho. Lindas toalhas, material excelente. E por apenas R$20 você pode estar comprando aqui, adquirindo com a gente. E também temos camisas adulto PM, GGG para adulto, toda branca, sem estampa, sem detalhe de nada, tá bom? Você que vai pro desfile ou você queira fazer algum uniforme também, vamos ter essas camisas aqui para oferecer. Temos tamanho 12, 14, 16 anos também. Além de tudo, chegou calça social para você que gosta de sair aí bonito para um evento mais chique, mais elegante. Temos calças sociais e também chegou uma grande quantidade de brinquedo. As crianças de vocês vão amar. Você que deseja presentear uma criança também, você pode estar vindo aqui na Sol e escolher o presente para a criança. Muito bom. Temos bonecas, carrinhos, tudo e muito mais. Além de muitas confecções também para crianças, né? E para a linha adulta também, seja a moda íntima, ou mesmo aquela vestimenta do dia a dia, aquela vestimenta para sair durante a noite, aquela roupa para sair durante o dia também, que está muito quente. Então tem para todos os gostos. Temos aquele vestidinho mais soltinho, mais social, aqueles floradinhos para as mulheres que gostam de dar uma voltinha no cais, ou até mesmo na cidade nós vamos ter aquele look mais chique, mais noite, mais brilho, mais elegante também vamos ter. Tanto para homem como para mulher. Só o Magazine sempre pensando em você e trazendo o melhor para você. Verdade, e por um preço que a gente já sabe, né? Apenas R$20, localizado aqui ao lado da Rádio Floresta. Então a Sol Magazine está com um leque de opções muito grande e com preço sempre o mesmo, R$20. R$20, o atendimento, o melhor atendimento da cidade, sempre procurando proporcionar o melhor para você. Vem para a Sol, venha conferir as nossas novidades, eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. E por apenas R$20, gente, vocês podem estar presenteando alguém, montando um look e até mesmo renovando aquela roupinha lá do guarda-roupa. É verdade, até porque toda semana o caminhão chega, então toda semana tem novidades aqui na Sol. Toda semana tem novidade aqui na Sol, você pode estar vindo durante a semana todinha. Funcionamos das 8 até as 18 horas. No sábado, às vezes, vamos até as 19 horas também. Tá certo, Milene, muito obrigado. E é isso, olha, você que ainda não compareceu aqui à Sol Magazine esta semana, aproveite e passe, porque tem muitas novidades. A gente pode ver que a loja está cheia, realmente recheada de muitos produtos que acabaram de chegar. Então fica o convite, aproveite, né, amanhã, depois, para você passar aqui. E lembrando que a Sol Magazine fica localizada aqui na rua Lauro Sodré, bem ao lado da Rádio Floresta, por um preço, né, único de apenas R$20 qualquer produto. Se liga no recadinho da Faculdade Uniplan. Você está pensando em fazer uma graduação? Para isso, você precisa de uma instituição de confiança. O Centro Universitário Uniplan te garante todos os recursos para o seu futuro. Aqui, seu sonho se torna realidade, com mensalidades fixas do início ao fim do curso. Estude em uma universidade com cursos reconhecidos pelo MEC. Aproveite nossos programas de bolsas de estudos, com até 60% de desconto em todas as mensalidades. Aqui você pode. Aqui você conta com professores qualificados, laboratórios modernos e estrutura completa. O Centro Universitário Uniplan vai te ajudar a chegar na sua meta. Não perca essa chance. Você só paga R$10 pela matrícula e a inscrição é gratuita. Inscreva-se agora mesmo no site aquivocepode.com.br ou ligue 94 9 9234 1194. Centro Universitário Uniplan. Aqui você pode. Governo do Pará garante até R$20 mil para a compra de imóvel pelo Minha Casa Minha Vida. A assinatura do convênio entre o governo do Pará e o governo federal foi realizada na manhã desta segunda-feira, dia 2.
O objetivo é ampliar o acesso à moradia digna à população ao consolidar a parceria entre os programas habitacionais Sua Casa do Governo Estadual e o Minha Casa Minha Vida, mantido pela União. A assinatura do convênio ocorreu no Palácio do Governo em Belém. A medida visa alcançar os 144 municípios através da ação junto às instituições que fazem parte deste acordo. Com essa medida celebrada, o governo se responsabiliza em ajuda de cerca de R$ 20 mil para famílias que tenham renda de até 4 salários mínimos. Já as famílias que têm renda de até 7 salários mínimos, o subsídio fica na ordem de cerca de R$ 15 mil. O governo do estado passa a se responsabilizar com o subsídio de R$ 20 mil por unidade habitacional do Minha Casa Minha Vida para famílias de até 4 salários mínimos e R$ 15 mil para famílias de até 7 salários mínimos. Com isso, nós temos convicção de que o nível de adesão, o número de pessoas que estarão sendo contempladas pelo programa Minha Casa Minha Vida estará sendo ampliado, com repercussão direta na vida das pessoas, permitindo uma unidade habitacional de melhor qualidade, com justiça social para a população. Regulamentado pelo Decreto 4.156, do dia 29 de agosto deste ano, o acordo firma uma parceria entre a Caixa Econômica Federal e o Banco do Estado do Pará, para garantir a adesão do programa estadual Sua Casa ao programa federal Minha Casa Minha Vida, possibilitando mais recursos para a população financiar seus imóveis. E, por outro lado, uma mensagem à construção civil, já que com este suporte, com este subsídio, nós estaremos garantindo com que haja uma maior aderência, um maior nível de interesse por parte das empresas que estão construindo os conjuntos habitacionais, o que gira a economia da construção civil, do mercado da construção civil e da geração de emprego a partir da construção civil. A Comercial Goiânia preparou super ofertas de aniversário para você comprar tudo o que precisa para a sua obra ou reforma. Confira: massa corrida veloz 25 quilos a R$ 61,00. Massa acrílica veloz 25 quilos a R$ 110,00. Porta Duraplaque 2,10 metros, frisada, R$ 225,00. Fechadura Aliança Inox Externa, modelo 2600/71, R$ 48,00. Corra e aproveite, Comercial Goiânia, o atendimento que conquista. Veja a seguir. Homem é vítima de furto durante madrugada no bairro da Coab. No Super Vende Bem, todo dia é dia de oferta. São dezenas de produtos com preços incríveis para você aproveitar, oferecendo produtos de qualidade. Temos tudo em gêneros alimentícios com preços incríveis para você aproveitar, com facilidade no pagamento, parcelamento em até 3 vezes. Venha conhecer e desfrutar da nossa padaria e açougue. Super Vende Bem, a opção certa da dona de casa. O governo do Pará garante cada vez mais segurança e a criminalidade reduz por todo o Pará. Considerando o primeiro semestre de 2024, reduzimos o indicador de crimes violentos letais em mais de 57%. Nos últimos 5 anos, superamos a marca de 9 mil vidas preservadas. Esses resultados históricos são frutos do trabalho integrado das forças de segurança. Com ações estratégicas e investimentos contínuos, mais paraenses podem viver em paz. Governo do Pará, por todo o Pará. No Comercial Oliveira você encontra tudo para sua família e para sua casa. Móveis, eletrodomésticos, eletroeletrônicos, cama, mesa, banho, utilidades domésticas, bicicletas, celulares. Tem tudo em um só lugar. Acompanhe as nossas redes sociais, @comercialoliveiraoficial. E fique por dentro de todas as nossas promoções. No Comercial Oliveira, onde é fácil comprar.
Não perca a operação início de mês da loja Eletro Ramos Magazine. Vem aproveitar descontos imbatíveis em todos os setores da loja. Aqui você encontra cama, mesa e banho, ventiladores, caixa de som, sofás, cadeiras de balanço, guarda-roupas, armários, freezers, geladeiras e muito mais. Parcelamos tudo em 10 vezes sem juros no crediário ou com 20% de desconto à vista. Loja Eletro Ramos Magazine. Aqui você quer, aqui você pode. Rua Goiás, Getate. Se o que você procura é variedade, preço justo em móveis e eletrodomésticos, a loja Eletro Ramos Magazine tem. Se você quer, num só lugar, encontrar as seções completas com o melhor para montar sua sala, cozinha ou quarto, esse lugar é a loja Eletro Ramos Magazine. E mais, itens de cama, mesa e banho, além de crediário próprio e facilitado. Compre e pague em até 10 vezes sem juros. Loja Eletro Ramos Magazine. Aqui você quer, aqui você pode. Rua Goiás, Getate. Começou o aniversário da Loja Centro. É muita facilidade para você comprar em até 15 vezes sem juros no cartão ou carnê. São centenas de produtos com ofertas imbatíveis. Só quem é líder de preço baixo sabe fazer. Tem refrigerador a partir de R$ 1.999,90 à vista. E cama box a partir de R$ 499,90 à vista. É presente para o seu lar. Não perca tempo e aproveite o aniversário Loja Centro, o centro de compras. Aniversário Loja Centro, tudo pro seu lar. Cuide do seu bebê fazendo muita economia na terça da fralda de aniversário Mix Mateus. Corre! Fralda calça Mami Poco Azul Giga, R$ 99,90. Fralda Turma da Mônica Baby Shortinho Mega, R$ 36,90. Fralda Baby Sec Hiper, R$ 59,90. Fralda Scooby-Doo Baby Jumbinho, R$ 10,99. Fralda Cremer Hiper, R$ 54,90. Vocês não podem perder, hein? Fique ligado na Super Quarta de Aniversário Mix Mateus. Está precisando de extintores de incêndio para sua empresa ou sua casa? Então vá para Fogo Extintores. Extintores industriais e automotivos, centrais de alarme de incêndio, acionadores, botoeiras, sirenes, placas de sinalização, luminárias de emergência, fitas antiderrapantes e de demarcação de solo, pisos táteis, EPIs e hidrantes. Recarregamos o seu extintor e fazemos o controle das suas recargas. Para Fogo Extintores. Magalhães Barata 97, próximo à Câmara Municipal. Sol Magazine, a loja do 20 que é a queridinha do Brasil. Encontre moda feminina, masculina, adulto e infantil, moda plus, moda fitness e peças íntimas mega confortáveis, além da mais diversa linha de variedades para o lar. E o melhor, tudo com preço único de R$ 20. Variedade e muita qualidade você encontra na Sol Magazine, a verdadeira loja do 20. Sol Magazine, Rua Lauro Sodré 726, ao lado da Rádio Floresta. Desfile cívico reúne milhares de pessoas na Vila Permanente. O desfile já é uma tradição de vários anos na Vila Permanente e reúne anualmente milhares de pessoas que param para prestigiar esse grande evento. Autoridades participaram desse momento tão importante para a nossa nação. O juiz de direito Pedro Henrico foi um deles, que aproveitou não só para prestigiar, mas também para registrar todos os momentos. Paco, 7 de setembro é a data mais importante da nossa nação. É a data em que a gente se torna uma nação. É a data em que a gente se torna um Estado soberano perante todo mundo. É a data em que a gente pode lutar pela nossa terra e lutar pelas nossas famílias e pelo que nós somos culturalmente, do ponto de vista das religiões, criar a nossa própria economia, criar a nossa própria história. 7 de setembro é a data que simboliza o início realmente da nossa história como nação e como povo. E é muito importante e é muito gratificante para mim sempre participar dos desfiles e assistir as fanfarras, assistir as escolas, assistir as instituições, principalmente as instituições de segurança, fazendo o desfile, que é sempre uma apresentação muito bonita. E é uma honra para todos os moradores da vila ter esse desfile, especialmente aqui na Vila Permanente, que é um desfile
histórico da cidade. Há mais de 40 anos, há 45 ou 46 anos, esse desfile ocorre na Vila Permanente, exatamente aqui na Raul Garcialiano, e sempre com um palco nesse mesmo lugar. Então é uma honra para toda a cidade de Tucuruí, principalmente para a vila, que esse desfile ocorra todos os anos aqui. O comandante do CPR-4 também participou do evento e destaca a importância dessa data para cada um de nós. Sim, com certeza. É uma honra realmente participar desse evento, que é muito importante para a sociedade. E também quero também parabenizar também, né, a secretária, né, a secretária de Educação, né, que também, juntamente com seus estados, conseguiram fazer esse evento padrão, né, bem organizado. E, logicamente, parabenizar também todos que estão participando. O Exército passou, a Polícia Militar passou, agora estão vindo agora às escolas com as suas crianças para saber o que realmente a pátria, ela é muito importante para a nossa vida, né? Para a vida, para a educação, é muito importante, e a gente vai seguir não só essa, mas também as outras. Nós temos outros também, outros eventos desses também, que é muito importante, e a gente vai participar em todas. Cleane veio de Breu Branco ver o filho desfilar. É a primeira vez que ela acompanha o evento do começo ao fim e diz que gostou muito de todas as apresentações. Sim, para mim é uma honra estar aqui. Eu estou gostando muito do desfile, bem organizado, os pelotões são bem organizados, né? E vim prestigiar, porque meu filho também desfila aqui, né, pela Escola Rui Barbosa, e eu estou amando. O que você está achando das fanfarras, das apresentações? Tudo muito bom. Tudo muito bom, a fanfarra está de parabéns. A diretora da Escola Porto Seguro trouxe os seus alunos para brilhantar ainda mais o desfile cívico da Vila Permanente. É importante privilegiar esse momento, porque é um desfile cívico da Vila Permanente. A comunidade vem assistir, a comunidade vem prestigiar, vem aplaudir. São 9 escolas que todo ano fazem esse desfile cívico. E nós estamos aqui, nesse momento feliz, aplaudindo as apresentações das escolas, evoluções, escolas todas muito empenhadas para esse momento cívico, trabalhando nos seus alunos o patriotismo. E a comunidade abraça essa causa, a comunidade da Vila Permanente, junto com as escolas. E eu, como representante do Colégio Porto Seguro, nós também estamos nesse projeto, esse ano, com o tema Transformando Sonho em Realidade. Nós aproveitamos esse tema para trazer para a comunidade o trabalho apresentado pela escola, pelo Colégio Porto Seguro. Desde o berçário, do infantil, que desfila nos seus carrinhos com os papais e as mamães, até o 9º ano, representando todo o trabalho realizado na escola. Homem é vítima de furto durante a madrugada no bairro da Coab. O caso foi registrado na madrugada de domingo, 1º de setembro. O vídeo começou a ser compartilhado na manhã desta terça-feira, dia 3. O equipamento que gravou a ação criminosa marcava 3 horas e 23 minutos da madrugada. Nas imagens, é possível observar que o homem de boné branco, camiseta e bermuda anda de um lado para o outro e parece estar mexendo no celular, enquanto a vítima está deitada na calçada. Outras pessoas que estão no local parecem nem perceber a manobra realizada pelo suspeito para levar o objeto que estava com o homem deitado na calçada. Cerca de um minuto depois, o suspeito de boné branco pega o objeto e sai caminhando. É neste momento que o homem esboça uma reação, caminha em direção ao suspeito. Até o final da tarde desta terça-feira, não havia a confirmação da prisão do suspeito que aparece nas imagens praticando a ação criminosa. Qualquer informação a respeito do paradeiro pode ser passada para a Polícia Militar ou a Polícia Civil aqui no município de Tucuruí. Canadense é preso no Pará com 4 quilos de cocaína. A Polícia Federal prendeu um passageiro com cerca de 4 quilos de cocaína no Aeroporto Internacional de Belém na noite desta segunda-feira, dia 2. Segundo a Polícia Federal, o homem havia embarcado no voo de Guarulhos, São Paulo, com destino a Genebra, na Suíça. Foi preso em flagrante na madrugada de segunda,
para hoje, de ontem para hoje, um canadense de 63 anos por tráfico internacional de drogas. O perfil dele saiu completamente da suspeita, quase que completamente da suspeita, e o destino final era Suíça, entregar a droga Suíça, cerca de 4,5 kg de cocaína. Por conta da atuação da Polícia Federal no Aeroporto Internacional de Belém, está sendo cooptado outras pessoas com níveis de suspeita mais baixos. Dessa vez, foi a primeira vez que foi preso um cidadão canadense que buscou, saiu do Canadá para buscar droga no Brasil e tentar levar cocaína para a Europa, tendo destino final Suíça. Durante fiscalizações de rotina, policiais federais identificaram a droga oculta em um fundo falso da mala despachada pelo passageiro e efetuaram a prisão em flagrante. Geralmente, as pessoas com os países menos desenvolvidos, né, por questões de desespero, tendem a praticar mais esse crime de tráfico de drogas internacional utilizando o modal aeroportuário. Dessa vez, por ser um crime realmente muito lucrativo, cocaína para a Europa, lá o quilo pode variar de país para país, mas os valores muito altos. O canadense decidiu sair do Canadá, pegar droga no Brasil para entregar na Suíça. Segundo a Polícia Federal, esta foi a primeira prisão de um canadense nessas circunstâncias no Aeroporto Internacional de Belém. Ainda segundo a PF, o passageiro se fez valer de um passaporte com amplo trânsito internacional para tentar levar a cocaína rumo à Europa. Desde a criação do Núcleo Policial Portuário, cerca de setembro, outubro de 2022, já foi apreendido cerca de meia tonelada de droga, utilizando o modal aéreo, e várias nacionalidades várias pessoas de várias nacionalidades são cooptadas para esse tipo de crime, por ser realmente muito lucrativo, especialmente a cocaína. Já houve de todas as formas. Dessa vez estava no forro de uma mala, já esteve no fundo de um calçado, a própria pessoa engoliu droga. Então, as mais variadas formas de levar droga, inclusive no corpo também, amarrado em alguma parte do corpo. Então, não há limite para a criatividade dos criminosos. Bom, pessoal, nós vamos falar agora de Floresta News, que é o nosso portal de informação aqui do Sistema Floresta de Comunicação, que atualiza você assim que a notícia chega, já traz todos os detalhes aí importantes para você acompanhar e ficar muito bem atualizado. E para falar sobre Floresta News, Neto Alves, boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Oswaldo. Boa noite para você que acompanha o programa TJ Regional. O Floresta News desta quarta-feira destaca para você os principais fatos e acontecimentos em Tucuruí, no estado do Pará, no Brasil e no mundo. Na área policial, mais uma vez, o governo do estado do Pará, através da Segup, Secretaria de Segurança Pública e Defesa Social, está fortalecido a Polícia Civil, né, que lançou uma política de enfrentamento a facções criminosas para fortalecer e integrar as investigações aqui no estado do Pará. A gente sabe o quanto as polícias civis, militar, né, estão aí atuando em prol de combater o crime organizado, o tráfico de drogas, e isso é muito importante ver, né, que as forças de segurança se unem com esse intuito de amenizar cada vez mais esses grupos criminosos participativos aí no sentido de crimes como roubos, furtos, até mesmo tráfico de droga, latrocínio e homicídios ocorridos aqui em nosso estado. Então é um trabalho que visa em prol da segurança da população paraense, Oswaldo. Isso é importante destacar, porque a gente sabe que inclusive nós tivemos aqui a prisão de alguém que comandava essa região aqui, lá para o lado de Goiás, né? Bastante distante daqui. E é esse trabalho de inteligência que a polícia está fazendo, né? Exatamente. Essas são as ações conjuntas das polícias militares, polícias civis, que buscam, né, todo o intuito, uma investigação, né, há essa parceria, que é essa troca de informações, no qual o indivíduo que comete um crime aqui em nossa cidade foge para outro estado para tentar viver uma vida, né, normal. Ele continua praticando crime, mesmo de longe, tentando comandar no sentido de um grupo criminoso, mas a Polícia Civil, ela trabalha com isso, com a inteligência, né? Com a ação minuciosa, com o objetivo de
prender esses indivíduos e cada vez mais enfraquecer o crime organizado, Oswaldo. É muito bom isso. Agora tem uma outra coisa que é importante destacar aqui, que é exatamente a questão da votação. Esse ano nós teremos eleições municipais, já está todo aqui dentro do processo, já acompanha os programas aqui pela TV Floresta também. E nós temos a questão da definição dos locais de votação. É importante dizer que às vezes há uma mudança, às vezes aí de sessões eleitorais e tudo mais, e o eleitor tem que ter ciência disso, né? Isso é muito interessante destacar, porque o TSE, né, o Tribunal Superior Eleitoral, já disponibilizou o link para você ter acesso e consultar os locais de votação que já está disponível, né? Aí para você saber como acessar isso, você pode acessar o Floresta News, a gente deixou essa notícia lá detalhada para você. Mas qual é o objetivo, né, dessa consulta? São as pessoas que trocaram ali de sessão temporariamente, né, até porque às vezes mudou para um bairro e tem uma escola próxima à sua residência e aí quer poder votar ali naquela sessão daquela localidade, né, e já saiu essa questão do local de votação para que o mais rápido possível as pessoas consultem antes das eleições. Tem uma lista intensa, dias intensos aí para você poder pesquisar, mas não deixe para cima da hora, né? Pesquise nesse momento, consulte e saiba o seu local de votação para você chegar, fazer seu voto e, claro, né, democraticamente, Oswaldo. Isso é importante. Olha, pessoal, essas informações que antecedem, eu sei, por exemplo, que eu voto ali no Irmã Ivone, né? Às vezes a sala não é a mesma, que depende como o pessoal organiza, às vezes, os números, né? Então eu tenho que saber onde é a minha sessão. Se eu voto lá no Irmã Ivone, né, eu já sei que é no Irmã Ivone. Às vezes mudam para uma sala ou outra o número da sessão, mas aí você pode já saber exatamente o local para onde você deve se dirigir e lá você procura a sua sessão eleitoral e você vai mais uma vez fazer o sufrágio do seu voto. Pede meia, qual a informação que você tem para a gente? A gente sabe que o quanto que o governo federal tem influenciado cada vez mais a juventude, as pessoas que também estão agora no EJA, né, estão participando do Pede Meia. E a frequência, né? As pessoas devem entender que o Pede Meia tem uma frequência para que você possa receber as parcelas adequadas a cada mês ali que você está estudando. Ou seja, se você não tiver 80% da frequência, o seu benefício é bloqueado naquele mês. Até você atingir no próximo mês 80% dessa frequência novamente, é ultrapassar essa frequência, você vai poder receber o que foi bloqueado no outro mês e desse mês. Então é muito importante você estar ciente disso. Lá no Floresta News a gente também deixou essa notícia do Pede Meia para você poder entender o que acontece. Ah, meu benefício não veio esse mês. Então é pelo intuito de você estar cada vez mais aí não frequente na sala de aula. E o governo federal está atento a isso, né? Você também tem que fazer sua parte, que é estudar, estar presente presencialmente, né? Na hora que fazer a chamada, você tem que levantar a mão presente, se manter presente para poder receber seu benefício todo mês, Oswaldo. Isso é importante, é um apoio exatamente para você estudar, e você não vai aí que vai fazer o quê? Então não vai ganhar o benefício, né não? Mas é isso aí, pessoal, com essa informação, a gente quer agradecer, é claro, para você ficar bem informado, é só estar linkado lá nas páginas aqui do Senhor Floresta de Comunicação, não é isso? Exato, Oswaldo. Então você que está acompanhando o TJ Regional, dá uma passadinha no nosso Instagram, no nosso perfil, Sistema Floresta. Curta, né? Compartilhe, comente, não deixe de seguir e, claro, ativar as notificações. Vai ter um sininho lá, você ativando aquele sininho, você, toda vez que a gente publicar algum material a respeito de uma notícia, um fato, ou então até mesmo, né, uma informação ali para que você fique atento, você vai estar sempre recebendo essa informação após você ativar as notificações. Também na nossa página no Facebook, você acompanha toda a programação do Sistema Floresta, assiste também os programas ao vivo, como Sala Interativa. E claro, TJ Regional, você quer acompanhar tudo o que acontece por aqui, rever matérias, você pode acessar lá no nosso canal no YouTube e fazer sua inscrição e, claro, fazer parte dessa família maravilhosa que é o Sistema Floresta, que mantém você informado todos os dias, Oswaldo. Muito bem, pessoal. Obrigado, Neto, pela tua participação por hoje aqui no nosso TJ Regional. Nós precisamos ir para o intervalo, mas nós voltamos daqui a pouquinho com muito mais TJ Regional. No Super Vende Bem, todo dia é dia de oferta. São dezenas de produtos com preços incríveis para você aproveitar, oferecendo produtos de qualidade. Temos tudo em gêneros alimentícios com preços incríveis para você aproveitar, com facilidade no pagamento, parcelamento em até 3 vezes. Venha conhecer e desfrutar da nossa padaria e açougue. Super Vende Bem, a opção certa da dona de casa.
O governo do Pará garante cada vez mais segurança e a criminalidade reduz por todo o Pará. Considerando o primeiro semestre de 2024, reduzimos o indicador de crimes violentos letais em mais de 57%. Nos últimos 5 anos, superamos a marca de 9 mil vidas preservadas. Esses resultados históricos são frutos do trabalho integrado das forças de segurança. Com ações estratégicas e investimentos contínuos, mais paraenses podem viver em paz. Governo do Pará. Por todo o Pará. No Comercial Oliveira você encontra tudo para sua família e para sua casa. Móveis, eletrodomésticos, eletroeletrônicos, cama, mesa, banho, utilidades domésticas, bicicletas, celulares. Tem tudo em um só lugar. Acompanhe as nossas redes sociais, @comercialoliveiraoficial. E fique por dentro de todas as nossas promoções. Vem no Comercial Oliveira, onde é fácil comprar. Não perca a operação início de mês da loja Eletro Ramos Magazine. Vem aproveitar descontos imbatíveis em todos os setores da loja. Aqui você encontra cama, mesa e banho, ventiladores, caixa de som, sofás, cadeiras de balanço, guarda-roupas, armários, freezers, geladeiras e muito mais. Parcelamos tudo em 10 vezes sem juros no crediário ou com 20% de desconto à vista. Loja Eletro Ramos Magazine. Aqui você quer, aqui você pode. Rua Goiás, Getate. Se o que você procura é variedade, preço justo em móveis e eletrodomésticos, a loja Eletro Ramos Magazine tem. Se você quer, num só lugar, encontrar seções completas com o melhor para montar sua sala, cozinha ou quarto, esse lugar é a loja Eletro Ramos Magazine. E mais, itens de cama, mesa e banho, além de crediário próprio e facilitado. Compre e pague em até 10 vezes sem juros. Loja Eletro Ramos Magazine. Aqui você quer, aqui você pode. Rua Goiás, Getate. Começou o aniversário da Loja Centro. É muita facilidade para você comprar em até 15 vezes sem juros no cartão ou carnê. São centenas de produtos com ofertas imbatíveis. Só quem é líder de preço baixo sabe fazer. Tem refrigerador a partir de R$ 1.999,90 à vista. E cama box a partir de R$ 499,90 à vista. É presente para o seu lar. Não perca tempo e aproveite o aniversário Loja Centro, o centro de compras. Aniversário Loja Centro, tudo pro seu lar. Cuide do seu bebê fazendo muita economia na terça da fralda de aniversário Mix Mateus. Corre! Fralda calça Mami Poco Azul Giga, R$ 99,90. Fralda Turma da Mônica Baby Shortinho Mega, R$ 36,90. Fralda Baby Sec Hiper, R$ 59,90. Fralda Scooby-Doo Baby Jumbinho, R$ 10,99. Fralda Cremer Hiper, R$ 54,90. Vocês não podem perder, hein? Fique ligado na Super Quarta de Aniversário Mix Mateus. Está precisando de extintores de incêndio para sua empresa ou sua casa? Então vá para Fogo Extintores. Extintores industriais e automotivos, centrais de alarme de incêndio, acionadores, botoeiras, sirenes, placas de sinalização, luminárias de emergência, fitas antiderrapantes e de demarcação de solo, pisos táteis, EPIs e hidrantes. Recarregamos o seu extintor e fazemos o controle das suas recargas. Para Fogo Extintores. Magalhães Barata 97, próximo à Câmara Municipal. Sol Magazine, a loja do 20 que é a queridinha do Brasil. Encontre moda feminina, masculina, adulto e infantil, moda plus, moda fitness e peças íntimas mega confortáveis, além da mais diversa linha de variedades para o lar. E o melhor, tudo com preço único de R$ 20. Variedade e muita qualidade você encontra na Sol Magazine, a verdadeira loja do 20. Sol Magazine, Rua Lauro Sodré 726, ao lado da Rádio Floresta. Bom, pessoal, agora aqui no nosso TJ Regional, nessa entrevista de quarta-feira, nós temos aqui a presença do professor Pepe Assurini. Temos também aqui uma pequena comitiva de atletas. Por quê? Porque neste final de mês, 25, 26, 27, 28, são 4 dias, 4 dias também. Até 29, 5 dias, nós teremos aí os jogos internos da aldeia Trocará, dos índios Assurini. Professor Pepe é filho do saudoso Puraqué Assurini, que nos deixou, infelizmente, durante a pandemia também. Boa noite, professor. Seja bem-vindo. Boa noite, Osvaldo. Boa noite toda a população de Tucuruí, em especial a comunidade Assurini. Muito bem. Boa noite do Iru, né? Ele é chamado Iru Naiwa. É um prazer muito grande tê-lo aqui com a gente, Iru. Boa noite, Osvaldo. Muito bem. Temos também a atleta Mina. Boa noite, Mina. Seja bem-vinda ao nosso TJ Regional.
Boa noite. É um prazer muito grande tê-la com a gente aqui, tá bom? Professor Pepe, diga pra gente, que evento é esse e como ele será realizado? Na verdade, é os Jogos Internos, né, da etnia Suriní, que a gente está promovendo juntamente com a Eletronorte, né, e com a parceria com a Eletronorte, na verdade. E para nós é uma oportunidade muito grande de estar colocando o esporte, envolvendo a nossa cultura também, né, de várias modalidades também, que todos vão participar, principalmente das outras aldeias também que contempla a nossa reserva Suriní. Nós temos 4 aldeias. Quais são as aldeias para que o povo tenha ciência? Aldeia Ororitawa, Marawitawa, Trocará e Ororitawa. Ororitawa. Ou Mutawara também. Ou Mutawara, né? A gente sabe muito bem que todas elas estão dentro da reserva, né? Sim. Nós temos essa que nós chamamos que é a aldeia Trocará, que é onde está a grande maioria da comunidade, mas nós temos as outras que estão espalhadas dentro do espaço de vocês. Sim. Da reserva. E é claro, todos esses atletas que estão também nessas outras áreas vão estar participando deste evento, né? Com certeza. E a oportunidade também para os jovens, para eles estarem colocando o que eles têm de melhor de estar apresentando, né, através do esporte. É um incentivo também nosso, né, com relação a isso. Distancia do alcoolismo, que também existe na aldeia, né? Então a gente quer o quê? A gente quer melhor para a nossa comunidade, para a nossa população e principalmente para os jovens. Os jovens da Suriní. É exatamente isso. Quando eu vejo, por exemplo, o Iru e quando eu vejo a Mina aqui com você, a Mina, tu tens quantos anos mesmo? Mina, por favor, no microfone. Tenho 17. 17 anos. Tu tens quantos anos, Iru? 19. Fazer 20 anos agora nesse ano que vem. E uma coisa positiva também, por exemplo, Iru, tu acabastes agora de fazer o ensino médio, não é isso? Sim. Você pode estudar lá dentro da aldeia ou aqui fora, para terminar? Aqui na cidade. Aqui na cidade você conseguiu terminar os estudos. E você, Mina, você ainda está cursando ainda, né? Ainda está fazendo qual série ainda? Pode pegar o microfone, por favor. Estou no segundo ano. Está no segundo ano. Tu estuda em qual escola aqui dentro da cidade? Na verdade, a escola ela tem... A escola tem... Ela é anexo com o Ribeiro. Ah, anexo com o Ribeiro. Isso. Então é isso, pessoal. Só para a gente esclarecer, porque ela está fazendo o segundo ano do ensino médio, né? A Mina, ela deve concluir ano que vem já o ensino médio dela. Mas tem uma coisa importante, é essa valorização. O senhor, enquanto professor, exatamente a valorização dos jovens que nós temos lá, que não é só a questão esportiva, mas também a questão educacional, muito importante para a comunidade. Sim, né? Sim, com certeza, né? É uma oportunidade também para eles estar adquirindo conhecimentos novos, né, de ensino. Hoje temos implantado na nossa aldeia o ensino médio, né, através da parceria lá com o Ribeiro de Souza, né? Recentemente também nós tivemos parceria com a UEPA, né, que justamente foram formados 22 professores, que hoje é atuante lá na escola e para nós é uma grande oportunidade e satisfação. É interessante porque aí você tem professor nativo, né? O professor da própria comunidade. Sim. Que pode atender a demanda da própria comunidade. Mesmo porque boa parte daquilo que nós chamamos de elemento cultural da etnia Suriní se perde com o tempo por causa também desse distanciamento que existe, às vezes até mesmo pelo próprio ensino, apenas o ensino branco, e acaba perdendo a parte cultural, que é importante para a comunidade. Sim, né? Sim, com certeza. Né? Hoje a gente está revitalizando a nossa língua, a nossa cultura, através da educação indígena também, que é implantado lá dentro. Né? Hoje temos 2 indígenas que são atuantes, né? Que trabalham na língua, mas nós também, enquanto professor, a gente também valoriza, né? E começa a estar adaptando, né, a língua portuguesa com a língua indígena Suriní. Tem uma coisa interessante, quando eu falo aqui, por exemplo, Mina, vem da própria língua Suriní, assim como o próprio Iru Naiwa, que é exatamente. Então, hoje, os nomes que nós chamamos de nomes brancos já quase não se tem, vamos dizer assim. E a apropriação, quando você vê um jovem que aceita o fato de poder ser chamado exatamente pelo nome indígena, eu acho que deixa a gente, né? Deixa a gente muito, vamos dizer assim, felizes, exatamente porque os jovens hoje aceitam o fato de poder ter o seu nome na sua língua materna, né? Sim, com certeza. E quando acontece, tipo assim, a mãe, né? Quando ela ganha o bebê, ela começa a pesquisar nomes
da própria natureza nossa mesmo. Né? Não coloca nenhum de branco, nome de branco, e sim indígena tradicional. Muito bem, mas voltando aqui àquilo que a gente estava conversando ainda há pouco. Dentre os jogos que serão realizados, nós temos os jogos chamados jogos tradicionais indígenas, né, que são específicos da etnia, né? Arco e flecha, por exemplo, canoagem, que inclusive Iruto é atleta da canoagem, não é isso? Só passa o microfone para ele. Me diz uma coisa, tu também, natação também, tu, né? Mas canoagem não? Não. Não, mas, não. Mas natação? Sim. Tu é bom de natação mesmo, não? Tu nada muito mesmo? Eu nada. É mesmo, é? Rapaz, eu vou dizer uma coisa. Olha, pessoal, além desses jogos, além desses que nós estamos aqui, natação, canoagem, arco e flecha, que outras modalidades vão ser desenvolvidas durante essa semana lá? Corrida de 100 metros, corrida de 5 mil metros, futebol, arremesso de lança, corrida com bastão também, né? E dentre outras também, e também a cultura nossa, né? Que é a dança tradicional que vai ser realizada lá também, né? Junto com todos os participantes, temos, na verdade, 6 grupos, né? Já formado lá, masculino e feminino, que é para poder estar participando. E quem escolhe, na verdade, são os coordenadores que coordenam cada equipe. Então, quem faz a escalação dos atletas é o próprio coordenador de cada equipe. Isso. Ali, né? Agora, me diga uma coisa, professor Pepe. A gente sabe que o nosso cacique geral, né, tem dado um apoio muito grande para todos esses eventos, né? Sim, com certeza. Inclusive, eu, na oportunidade, mando um abraço para ele, né? O cacique Muiwa, e também outras lideranças também, né? Que são muito importantes, na verdade. Quando a gente se reuniu para fazer esses jogos internos, aí teve a participação do Raimundinho, teve a participação do Cora, do Sua, do Oliveira, quer dizer, toda aquela cúpula lá de liderança que é para poder dar certo esse evento. E está dando certo, na verdade. E está dando certo, exatamente, porque a comunidade, mesmo porque vocês têm a possibilidade de preparar os atletas para outras competições que acontecem no Brasil afora e até as competições internacionais, como vocês acabaram de participar também, né? Sim, com certeza. É uma oportunidade também de estar participando e levando nosso povo daqui para fora também, né? Esses jogos, jogos nacionais, ele acontece não só no Pará, mas em todos os estados brasileiros, né? Aí toda vez quando acontece isso, eles sempre chamam o povo suriniga para poder participar também. Mas tá aí, pessoal. Olha, eu tive aqui um prazer muito grande. Vai ser então, professor, esses jogos vão ser quando? Começa no dia 25, né? 25, 26, 27, 28 e 29. 5 dias. Agora de setembro. De setembro. O pessoal está numa preparação agora? Estão treinando? Como é que é isso? Na verdade, todo dia eles fazem treinamento e também tem uma equipe fazendo as barracas, né? Também limpando o campo, onde vai ser o local do evento. Né? E temos também participação total das mulheres, né? Inclusive, vou mandar um abraço todo especial à Imuinawa também, que teve um papel muito grande em relação a isso, a essa organização, né? A professora Vanderlei, enfim, todas as mulheres também, ela tem sua participação para fortalecer, na verdade, a força do homem, né? Isso é interessante, porque dentro da aldeia, a gente sabe assim, mas a mulher, mas na verdade a força da aldeia tem sido muito grande, exatamente com o papel da presença da mulher nessa liderança. Sim, né? Sim, com certeza. Mas é isso, olha, pessoal, eu tive um prazer muito grande de receber aqui com a gente aqui no estúdio do TJ Regional, tanto o Iru Naiwa, né? O Iru Naiwa, tá? Agora eu pronunciei mais ou menos correto o nome dele. A Mina, que já é um pouco mais fácil para pronunciar. Muito obrigado, Mina, pela tua presença com a gente aqui no nosso TJ Regional. Professor Pepe, muito obrigado mais uma vez pela sua presença com a gente aqui. Obrigado pelo espaço. E, Oswaldo, toda vez que a gente vem para cá, né, a gente tem esse espaço para estar divulgando nossos eventos culturais, eventos esportivos, né? E quem fazia muito isso era meu pai, né? Puraque, que de vez em quando eles vinham aqui, ele ficava divulgando. E nós estamos levantando essa bandeira para poder seguir em frente. A herança, ficou a responsabilidade para vocês, sim, agora, sim, né, de vir de fazer essas divulgações, esse trabalho, e nada melhor do que a herança de um pai muito querido. Eu tinha sempre um carinho muito especial pelo Puraque, a gente fez amizade lá na década de 90 ainda, 30 e poucos anos para trás, e até o dia que ele partiu, a gente sempre manteve uma boa relação de conversa, ele sempre tinha um carinho muito especial, fica aqui sempre nossa lembrança, sim, saudosa do nosso grande Puraque.
que realmente foi muito importante, inclusive na vinda, né? Lá, historicamente, por aqui tem um momento assim, importantíssimo na história dos índios Açurini. Pois não. Mandar um abraço também todo especial ao cacique geral, né? Que ele passou o cacicado dele para o Muíwa, mas assim, ele é vivo ainda, né? O cacique Cajuangal, que inclusive ele vai estar assistindo com certeza absoluta essa entrevista que nós estamos dando. Muito bem, Cajuangal, meu irmão. Deus te abençoe e te guarde, sempre lhe proteja muito, dê muita saúde, e isso é importante. A toda a liderança da comunidade Açurini, aquele abraço. Muito obrigado a vocês. Pessoal, olha, eu agradeço, é claro, o carinho de vocês, mas precisamos ir para o intervalo e voltamos daqui a pouquinho com muito mais TJ Regional. No Super Vende Bem, todo dia é dia de oferta. São dezenas de produtos com preços incríveis para você aproveitar, oferecendo produtos de qualidade. Temos tudo em gêneros alimentícios com preços incríveis para você aproveitar, com facilidade no pagamento, parcelamento em até 3 vezes. Venha conhecer e desfrutar da nossa padaria e açougue. Super Vende Bem, a opção certa da dona de casa. O governo do Pará garante cada vez mais segurança e a criminalidade reduz por todo o Pará. Considerando o primeiro semestre de 2024, reduzimos o indicador de crimes violentos letais em mais de 57%. Nos últimos 5 anos, superamos a marca de 9 mil vidas preservadas. Esses resultados históricos são frutos do trabalho integrado das forças de segurança. Com ações estratégicas e investimentos contínuos, mais paraenses podem viver em paz. Governo do Pará, por todo o Pará. No Comercial Oliveira você encontra tudo para sua família e para sua casa. Móveis, eletrodomésticos, eletroeletrônicos, cama, mesa, banho, utilidades domésticas, bicicletas, celulares. Tem tudo em um só lugar. Acompanhe as nossas redes sociais, @comercialoliveiraoficial. E fique por dentro de todas as nossas promoções. Vendo Comercial Oliveira, onde é fácil comprar. Não perca a operação início de mês da loja Eletro Ramos Magazine. Vem aproveitar descontos imbatíveis em todos os setores da loja. Aqui você encontra cama, mesa e banho, ventiladores, caixa de som, sofás, cadeiras de balanço, guarda-roupas, armários, freezers, geladeiras e muito mais. Parcelamos tudo em 10 vezes sem juros no crediário ou com 20% de desconto à vista. Loja Eletro Ramos Magazine. Aqui você quer, aqui você pode. Rua Goiás, Getate. Se o que você procura é variedade, preço justo em móveis e eletrodomésticos, a loja Eletro Ramos Magazine tem. Se você quer, num só lugar, encontrar seções completas com o melhor para montar a sua sala, cozinha ou quarto, esse lugar é a loja Eletro Ramos Magazine. E mais, itens de cama, mesa e banho, além de crediário próprio e facilitado. Compre e pague em até 10 vezes sem juros. Loja Eletro Ramos Magazine. Aqui você quer, aqui você pode. Rua Goiás, Getate. Começou o aniversário da Loja Cedro. É muita facilidade para você comprar em até 15 vezes sem juros no cartão ou carnê. São centenas de produtos com ofertas imbatíveis. Só quem é líder de preço baixo sabe fazer. Tem refrigerador a partir de R$ 1.999,90 à vista. E cama box a partir de R$ 499,90 à vista. É presente para o seu lar. Não perca tempo e aproveite o aniversário Loja Centro, o centro de compras. Aniversário Loja Centro, tudo pro seu lar. Cuide do seu bebê, fazendo muita economia na terça da fralda de aniversário Mix Mateus. Corre! Fralda calça Mami Poco Azul Giga, R$ 99,90. Fralda Turma da Mônica Baby Shortinho Mega, R$ 36,90. Fralda Baby Sec Hiper, R$ 59,90. Fralda Scooby-Doo Baby Jumbinho, R$ 10,99. Fralda Cremer Hiper, R$ 54,90. Vocês não podem perder, hein? Fique ligado na Super Quarta de Aniversário Mix Mateus. Está precisando de extintores de incêndio para sua empresa ou sua casa? Então vá para Fogo Extintores. Extintores industriais e automotivos, centrais de alarme de incêndio, acionadores, botoeiras, sirenes, placas de sinalização, luminárias de emergência, fitas antiderrapantes e de demarcação de solo, pisos táteis, EPIs e hidrantes. Recarregamos o seu extintor e fazemos o controle das suas recargas. Para Fogo Extintores. Magalhães Barata 97, próximo à Câmara Municipal.
Sol Magazine, a loja do 20 que é a queridinha do Brasil. Encontre moda feminina, masculina, adulto e infantil, moda plus, moda fitness e peças íntimas mega confortáveis. Além da mais diversa linha de variedades para o lar. E o melhor, tudo com preço único de R$20. Variedade e muita qualidade você encontra na Sol Magazine, a verdadeira loja do 20. Sol Magazine, Rua Lauro Sodré 726, ao lado da Rádio Floresta. O Focus é um distribuidor dos produtos IP, mas qualidade para cuidar da sua casa e da limpeza das roupas da família, aliada a um preço justo. Assim você ganha muito mais quando compra os produtos. Detergente, sabão em pó, desinfetante, amaciante, uma linha de produtos veganos feitos sob medida para as suas necessidades. Produtos IP na região são distribuídos por Focus e vendidos por Supernorte Supermercados. Bom, pessoal, agora nós vamos falar de esporte aqui no nosso último bloco do nosso TJ Regional, como de tradição, e recebendo mais uma vez aqui, pelos próximos dias, na verdade, enquanto o meu amigo Jorge Barros se recupera da cirurgia que fez nos olhos, Monique Franco, boa noite, seja bem-vinda. Boa noite, Osvaldo, boa noite a você que nos acompanha na tela do SBT, você que está ligado no TJ Regional, já chegando por aqui para a gente falar de esporte, e a gente começa falando das maiores competições. Copa do Mundo, qualificatória rolando, iniciando amanhã, na quinta-feira. Nós já teremos aí, na verdade, a primeira rodada dessa qualificatória. É um acesso importante àqueles clubes que não estão garantidos ainda, né? E nós teremos aí, iniciando nessa quinta-feira, confronto entre Bolívia e Venezuela, às 17 horas, Argentina e Chile, nesta quinta-feira, às 21. Posteriormente, na sexta-feira, nós teremos aí a vez da nossa seleção brasileira, Osvaldo. O Brasil que vai entrar em campo às 22 horas, enfrentando a equipe do Equador. Neste mesmo dia, teremos também confronto entre Uruguai e Paraguai, às 20h30, e Peru e Colômbia, às 22h30. Pela classificação atual, o Brasil ocupa hoje a sexta posição. Lembrando que já jogou aí pelo menos 6 rodadas, desta qualificatória, está entre os 6 times que estão qualificados para a próxima fase, que é justamente a Copa do Mundo. Na 7ª colocação, nós temos aí a equipe do Paraguai, que tem esse acesso também, caso os times cheguem aí na mesma pontuação ao final da temporada, o desempate vai ser feito com base no saldo de gols. O Equador, ele tem -3 pontos por decisão da federação, e nós temos aí também já na nossa tela a tabela atual dessa qualificatória, né, como está a sequência de times. É liderada pela equipe da Argentina, que tem 15 pontos em 6 jogos. Em seguida, temos o Uruguai na segunda posição, com 13 pontos em 6 jogos. Colômbia na terceira colocação, com 12 pontos em 6 jogos. Venezuela com 9 pontos em 6 jogos, ocupando a 4ª colocação. Em quinto, temos o Equador, né, com 8 pontos em 6 jogos. E o Brasil na 6ª colocação, que seria aí essa qualificatória já imediata, como a gente fala, né, já o acesso direto, ele vem aí, portanto, com 7 pontos. A nossa seleção brasileira, que precisa somar, obviamente, para se distanciar aí dessa zona de perigo, que é o que a gente não quer, que a nossa seleção brasileira, nosso verde e amarelo, fique fora da Copa do Mundo. Agora eu vou te dizer com toda sinceridade, está perigando o negócio. Quando você está ali, bem na ponta, bem naquela última tábua da ponte. Exatamente. Né? Porque ali está na última tábua da ponte ali, né? Eu espero que essa nova convocação e esse jogo que nós vamos ter agora, essa sequência de jogos, possa exatamente dar ao Brasil um pouco mais de conforto, porque ele está ali, como eu disse, na última tábua da ponte, e não está fácil, porque você tem uma diferença de pontos de 8 pontos, porque ele tem 7, o que está lá, a Argentina está em primeiro, tem 15. Exatamente. São 8 pontos de diferença. Para você conseguir ficar num lugar confortável, você tem que estar ali no mínimo em terceiro lugar para você ficar mais ou menos confortável. O Brasil vai ter que dar muita abraçada. Precisa começar a somar vitórias, né? A gente sabe que os 3 pontos, eles são extremamente importantes nessas competições, justamente para que a equipe possa aí subir os degraus.
O Brasil ele não vem apresentando uma boa postura de jogo nas demais competições. Não é à toa que está em uma posição bem abaixo do que nós brasileiros gostaríamos. E traz também, né, Oswaldo, uma rixa que fica cada vez mais forte, porque já tem uma briga entre os brasileiros e argentinos quando se trata do mundo do futebol. Então, ver realmente essa discrepância, a Argentina liderando o ranking das qualificatórias, enquanto o Brasil ocupa a última posição de qualificado, né, que é a sexta colocação dentro das equipes qualificadas, eu estou falando não na tabela em geral, então a gente realmente fica com aquele desejo de quero mais. A seleção pode mais e a gente espera que a seleção, de fato, entregue mais. A gente sabe que agora, nas Olimpíadas, a seleção brasileira não foi. Exatamente. Somente a feminina. Somente, né? A não feminina. Não foi. Né? É uma coisa que realmente já bate muito forte no coração da gente, quando a gente imagina uma probabilidade, porque aí não existe possibilidade não, pessoal. Existe uma probabilidade, é estatística, de que o Brasil pode até ficar fora da Copa do Mundo se não apresentar um bom resultado nos próximos jogos, né? Exatamente. Precisa conseguir realmente fazer com que a equipe encaixe dentro de campo para que esses resultados venham e consiga avançar para participarmos da Copa do Mundo, já que, infelizmente, nas Olimpíadas não deu certo. Mas tem outro time, Oswaldo, que corre sério risco de ficar fora da competição tão almejada. Sabe de que eu estou falando? Que é o Paysandu. É o Paysandu, sim, viu, Oswaldo? Hoje, ou melhor, amanhã, nós teremos aí, portanto, o Paysandu entrando em campo, vai jogar pelo Campeonato Brasileiro Série B, mais um confronto importante por essa 25ª rodada. Hoje nós teremos confronto entre Vila Nova e CRB, às 20 horas, lá no Oba. Posteriormente, amanhã, às 21h30, nós teremos o Paysandu recebendo a equipe do Amazonas na Curuzu. Confronto que marca um clássico do Norte, Oswaldo, mas que também marca um jogo decisivo aí para a equipe do Paysandu, porque hoje ela ocupa a 15ª posição, somando apenas 27 pontos em 24 jogos. Situação da equipe Alves Celeste nada agradável, correndo o risco realmente, se não vier a vencer os próximos jogos, de entrar na zona de rebaixamento, que é tudo que o torcedor bicolor não quer. Hoje, a primeira posição fora da zona de rebaixamento é ocupada justamente pela equipe do CRB, que joga hoje enfrentando o Vila Nova. Então, a equipe do Paysandu, os torcedores do Paysandu ficam de olho nessa partida, porque caso a equipe do CRB venha a vencer a partida contra o Vila Nova, o CRB salta e acaba ultrapassando o Paysandu, automaticamente empurrando ele para essa primeira posição fora da zona de rebaixamento. Ou aí, dentro da zona de rebaixamento? Fora, ainda fora, porque o Brusque, que ainda vai jogar por essa rodada, ele é o primeiro já dentro dessa zona de rebaixamento, está com 23 pontos, que é uma pontuação que também pode ser ultrapassada, mas desde que a equipe do Brusque tenha uma sequência positiva de jogos. Então, para que o Brusque consiga ultrapassar o Paysandu e empurrá-lo para a zona de rebaixamento, ele precisa, no mínimo, aí conseguir uma vitória e um empate e torcer por essa derrota do Paysandu. Ou um empate na situação mais vantajosa para a equipe do Paysandu, já que não conseguiu vencer nos últimos 6 jogos. E aí a equipe do Brusque somando 2 vitórias consecutivas, ultrapassando assim a equipe do Paysandu. Mas o fato que a gente vê, Oswaldo, é justamente uma crise ali, pelo menos pelos bastidores, pelas entrevistas, a gente começa a notar de fato que a equipe do Paysandu parece não estar se encontrando não somente dentro de campo, mas também nos bastidores. Algumas entrevistas do professor Hélio dos Anjos deu a entender realmente uma certa instabilidade dentro dessa relação entre a equipe técnica e os jogadores, a equipe técnica e a comissão dirigente do Paysandu. E a gente segue aguardando, porque apesar, né, Oswaldo, de torcermos aí, eu e você, para o Clube do Remo, o que a gente não quer de fato é que os times paraenses sejam prejudicados por um desentendimento interno. A gente sabe a potência que é o futebol paraense e, claro, o amor que os torcedores paraenses têm para com seus clubes. Então, apesar dessa rivalidade saudável que nós temos dentro do âmbito do futebol, a gente espera sim que a equipe do Paysandu possa se encontrar. Fez bons feitos, tanto nas competições anteriores, como o Campeonato Paraense, Série C, garantindo esse acesso à Série B, quanto começou a Série B também com uma sequência positiva de jogos. Infelizmente, no meio da competição, acabou deixando ali a peteca cair e a gente espera que possa se reencontrar
e realmente conseguir aí conquistar mais alguns pontos. É, como você falou, o grande problema está exatamente nessa luta, é medição de força entre a equipe técnica e os dirigentes dos times, do time, na verdade, né, que está causando um grande transtorno. Isso já vem do momento anterior a esses 6 jogos sem vencer, já vem esse problema. O Jorge tem comentado acerca disso aqui, ele que é torcedor do Paysandu e mesmo que acompanha bem de pertinho essa situação, sabe o quanto tem prejudicado o time. E a situação é essa: se o Paysandu não conseguir vencer os seus próximos jogos, ele está propenso a cair para a Série C. Exatamente. Né? Enquanto... onde está o Remo hoje, que inclusive o Remo tem conseguido se manter lá, né? Exatamente. Na possibilidade até de voltar para a Série B, né? É isso justamente que os torcedores comentam entre si, né? A probabilidade que é justamente essa troca de posição dos times paraenses. Que o Paysandu, devido a essa sequência negativa, se continuar dessa forma, está propício a ser rebaixado para a Série C, enquanto o clube do Remo, que já venceu o seu primeiro jogo nessa segunda fase da Série C, inclusive contra o líder da antiga classificação, que foi da primeira fase, o Botafogo da Paraíba, já começa ali realmente a ter uma postura um pouco mais homogênea, a gente pode falar, com essa sequência de vitórias, sequências de bons jogos também garantindo empates importantes para a equipe azulina. Então a gente pode ter de fato uma reviravolta num cenário do futebol paraense com essa troca de chaves, né? O que a gente espera de fato é poder ter os nossos grandes paraenses, os dois na Série B, confronto entre si, que fica sempre mais gostoso esse reparo. É muito bom demais. Além do paraense, confronto na Série B vai ser bom demais. Um outro assunto que tomou notícia aqui, rapidamente trazendo, é a chegada aí da seleção de beach tênis e temos tucuruienses convocados, é isso? Mais uma vez, Osvaldo. Tucuruí faz história no mundo do beach tênis. Temos 6 atletas da nossa cidade que foram realmente convocados para fazer parte aí da seleção paraense de beach tênis. É isso mesmo. Estou falando dos nossos atletas, as nossas pratas da casa: Daniel Carrilho, Lia Santos, Marcos Ramos, Júlia Demétrio, Raíssa Neves e Kate Alencar. Tucuruí, que ficou conhecida mundialmente por sediar aí o ITF BT 400 Amazônia Open, que ocorreu inclusive neste ano aqui da nossa cidade, atraindo aí atletas das mais diversas partes do mundo. Tivemos aqui os top 50 do mundo do beach tênis disputando na nossa cidade, inclusive jogando ao lado dos nossos atletas tucuruienses, né? Da Lia, do Daniel, uma oportunidade para esses atletas que agora ganham os devidos reconhecimentos já ingressando a nossa seleção paraense de beach tennis. Um feito histórico para a nossa cidade, que além de sediar uma grande competição, agora também começa a se destacar como um celeiro de grandes atletas. Exatamente, porque afinal de contas houve o investimento dos próprios atletas na prática dessa modalidade esportiva e que agora os resultados vêm exatamente com essa convocação para a seleção paraense e eu espero que se saiam muito bem. Porque o Pará, mais do que nunca, Tucuruí tem se tornado a capital do beach tênis na Amazônia, não é só no Pará, mas na Amazônia, e isso é um ponto positivo. Exatamente. Querida, muito obrigado pela tua participação conosco hoje aqui no nosso TJ Regional. Amanhã tem mais, ela volta conosco amanhã para trazer muito mais informações, porque temos rodada também do Campeonato Brasileiro hoje, com alguns jogos, mas amanhã nós vamos então falar sobre isso. Nosso boa noite para você. Muito e para os nossos telespectadores, muito obrigado pelo carinho e pela audiência. Nós retornamos amanhã, se o Altíssimo assim nos permitir. Até lá. TJ Regional. Oferecimento Comercial Oliveira. Onde é fácil comprar. Sol Magazine. A verdadeira loja do 20. Eletro Ramos Magazine. Aqui você quer, aqui você pode. Parafogo Extintores. Rua Magalhães Barata 97. Próximo à Câmara Municipal. Loja Centro. O centro de compras. Super Vende Bem. A opção certa da dona de casa.